Boa noite a todos. Sejam bem-vindos à nossa aula inaugural do curso de pós-graduação de empreendedorismo e inovação tecnológica nas engenharias. Esse curso ele está sendo feito e é elaborado em parceria com a Univesp, o Crea e a Unesp. Tá? Então Sejam bem-vindos. Eu sou a professora Simone Telles, a diretora acadêmica da Univesp, e eu serei a pessoa responsável para conduzir as atividades que nós vamos fazer hoje à noite nessa aula inaugural. Mas eu não estou sozinha, tá? E eu tenho aqui do meu lado o presidente do CREA. Vinícius Maquese. Vinícius, prazer enorme estar com você aqui. Boa noite. Boa noite, Simone. Obrigado pelo convite. É uma honra poder falar um pouco sobre esse projeto nosso. Que bom, perfeito. E temos aqui do lado do Vinícius o coordenador do nosso curso, né, coordenador? O professor Ricardo Verdu. Também é um prazer muito grande estar com você aqui nessa noite. Muito obrigada. Boa noite, obrigado pela oportunidade. Esperamos ter sucesso nesse curso aí. Que bom, que ótimo. Então, vamos lá, antes da gente pensar é, como. Como que a gente vai interagir? Deixa eu contar para vocês como vai ser a dinâmica dessa aula inaugural. A gente dividiu essa aula em dois blocos. No primeiro bloco vocês vão ouvir um bate-papo muito mais nosso, tá? Sobre informações. Por que desse curso no mercado de trabalho? Qual que é a importância dele? Qual que é o impacto para você, né? engenheiro, que está cursando essa pós-graduação com a gente? E depois a gente vai falar também sobre o curso. O que, que é o curso, como é que funciona o projeto, quantos módulos, quantas horas. E por último, vamos falar um pouquinho sobre o que é aprender à distância. Tá? Então, assim, depois desse momento que a gente vai conversar um pouquinho, vocês vão ficar praticamente só como ouvintes, nós vamos dar um intervalinho de cinco minutos. Depois desses cinco minutos, o que, que vai acontecer? A gente vai abrir para vocês fazerem perguntas. Pois é, tá? Então, se vocês olharem aqui, nós temos o nosso chat. E é nele que você vai perguntar para a gente dúvidas, curiosidades, tudo que for referente e relativo ao curso, ok? Todo mundo pronto? Vamos começar? Então tá bom, vamos começar agora com o Vinícius, tá? Vinícius, diz um pouco para gente sobre a importância do curso uh, na formação do engenheiro, no mercado de trabalho, como que foi a idealização? Porque você participou do projeto desde o começo, né? É muito importante a gente assim falar do porquê que esse projeto nasceu, do porquê dessa iniciativa, realmente é a gente tem a ciência de que as instituições de ensino ela não têm a capacidade de acompanhar hoje a evolução tecnológica, as mudanças, principalmente nos segmentos da engenharia, né, em todas as modalidades da engenharia, e a partir dessa necessidade que a gente percebeu no Estado de São Paulo, é, a gente chegou à, à conclusão de que a gente precisaria fazer alguma coisa, de alguma forma procurar é, atender essa demanda, essa lacuna que se tem hoje no, no processo de capacitação da, dos profissionais. E através de, de um início de conversa lá em 2017, a gente buscou junto ao Nesp, junto ao Univesp, é, criar alguma coisa é, que atendesse esse buraco, que atendesse essa demanda dos profissionais. E a, a questão da inovação do empreendedorismo foi, a, foi assim, naturalmente surgiu, é, a, a demanda e a necessidade de seguir essas diretrizes, né? de buscar alguma coisa sólida, é, robusta nessa diretriz, porque a gente percebeu que é onde é, era a maior demanda, era a maior falta junto ao segmento. E a partir daí foram várias reuniões, diversos é, diversas grupos de debate, onde se chegou esse módulo, esse, esse modelo, esse projeto, que eu tenho a honra né, de de participar de fazer parte junto a essas duas entidades. Então, é, o fato da gente ter CREA, São Paulo, Unesp, Univesp juntos no mesmo projeto, é, realmente consolida a credibilidade é, da iniciativa. A gente busca atender essa demanda e, de alguma maneira, é, atualizar os profissionais, trazer aos profissionais o que está sendo discutido de novo ao redor do, do, do mundo, né? E através disso a gente chega é, ao início desse projeto, né, o início do módulo 1, e espero que, assim, ao longo de todo, de todo o curso, a gente busque sempre evoluir, sempre melhorar mais e buscar atender as demandas e os anseios dos profissionais, no nosso caso, a, a área de jurisdição nossa o Estado de São Paulo, mas com certeza essa iniciativa vai ser uma referência para todo o país, para outros CREAs, para outras universidades, porque realmente eu desconheço qualquer iniciativa parecida com essa no país hoje. Ótimo. Me diz uma coisa. Então, a gente falou da importância do curso, né? E o que, que você, né, não só você, o CREA, uh, como instituição, o que, que vocês esperam de impacto nesse curso, né? Então, eu tenho uma pessoa que vai sair com a pós-graduação. E no dia a dia, no trabalho, quais são os impactos no próprio mercado de trabalho? Como que a gente enxerga, né? Esses desdobramentos, tá. né, essas consequências dos profissionais que vão buscar essa atualização, esse aperfeiçoamento profissional. Quando você tem bons profissionais, você tem bons projetos, você tem boas soluções. O engenheiro, ele é, um, ele é uma ferramenta hoje que a sociedade, o poder público tem para é, resolver problemas. É, ele tem a, a capacidade de projetar soluções, de buscar soluções para problemas que são, é, assim, que estão colocados aí dependendo da, da situação. Quando a gente capacita o profissional, quando a gente busca assim, fornecer ao profissional uma melhoria na, na capacidade dele de, de buscar soluções, com certeza a gente vai ter soluções melhores é, para a sociedade. Então a gente vai conseguir melhorar ali a nossa cidade, o nosso bairro, o estado, quem sabe. É, a geração de emprego, o aquecimento da economia, é, ele está atrelado, ele está vinculado a iniciativas como essa porque às vezes a gente tem um mercado de trabalho que é capaz de absorver bons profissionais mas busca profissionais qualificados tá. então às vezes a gente tem o profissional mas ele não está ali à altura daquela vaga daquela oportunidade então quando a gente capacita o profissional com certeza a, a probabilidade desse profissional ser absorvido pelo mercado também é muito grande então assim tem uma série de possibilidades quando o profissional ele também busca através da, da iniciativa dele essa atualização. Então, a gente está tentando incentivar, propor caminhos para que a gente consiga melhorar a, a qualidade e a capacidade do, dos nossos profissionais do Estado de São Paulo. Ótimo. Então, aí a gente vai para um caminho do empreendedorismo e da inovação. Você quer falar um pouquinho para a gente sobre isso? Porque, assim, fica bem claro aqui. É nós temos um mercado de trabalho né, que necessita de um profissional é, com uma formação, vamos dizer assim, mais atualizada porque a gente tem um movimento no mercado de trabalho muito grande, Sim. né, em termos de atualização profissional. Então assim, como você vê a ideia? Porque são duas coisas unidas, né? Eu tenho o empreendedorismo e a inovação, né? Como essa, você vê essa ideia, essa junção? É, são dois temas que são bem atuais, né? São dois temas assim que estão no dia a dia aí de é, das, de todas as profissões. Né? A inovação ela é uma realidade hoje e a velocidade da inovação ela é é, assim, chega a ser assustadora. Então, a gente tentar, de alguma maneira, dar um suporte a, a esses profissionais é, com relação a, a esse segmento de inovação, tudo que está se passando hoje, nas engenharias especificamente, a gente buscar trazer, trazer essa informação para esses profissionais é uma maneira de conseguir colocar ele é, em pé de igualdade nos acontecimentos da área. Com relação ao empreendedorismo, a gente percebeu também isso é não só no segmento de engenharia, mas em todos os outros, a dificuldade do, do brasileiro é, em ter essa característica, às vezes a gente tem boas ideias, mas por erros é, ou por falta de conhecimento, né, falta de preparo, essas ideias elas acabam morrendo por questões simples ou administrativas. Então, bons projetos acabam morrendo por falta desse, desse alicerce né, nesse segmento do empreendedorismo. E hoje a gente precisa de profissionais empreendedores, a gente não pode formar apenas bons empregados, né? bons funcionários. A gente sim, precisa sim. dar esse leque mais amplo para os nossos profissionais. Então, esse foi o objetivo, dar esse, é, esse alicerce para os profissionais do Estado de São Paulo. Ótimo, excelente. Então, o Vinícius acabou de falar agora sobre a importância é, desse curso e o impacto no mercado de trabalho. E a gente vai para o Ricardo, porque assim. Eu tenho toda uma estratégia, né, Ricardo? E aí eu tenho estratégia de ensino-aprendizagem, porque o Vinícius, a gente conversa, existe uma coisa que assim, a idealização de um projeto, então a gente que está na área acadêmica, você vai idealizar, vai estabelecer objetivos de aprendizagem, com base do quê? uma necessidade. Exatamente. Né? uma necessidade real. E como que vai ser isso, Ricardo? Conta pra gente um pouco da dinâmica do curso, como que a gente vai conseguir transformar, e aí eu digo a gente... Né? são Universo estamos juntos academicamente como é que a gente vai conseguir trabalhar a formação desse novo profissional ok é, boa noite a todos novamente né? gostaria de parabenizar o CREA por essa iniciativa né bastante importante o Prof Vinícius comentou aqui que na, nas universidades você às vezes não tem muito essa essa cultura né empreendedora né não há um tempo atrás a gente até conseguiu fazer algumas ações nesse tipo né mas não é como essa que está sendo feita agora, de uma maneira mais ampla, né? E eu tenho certeza que vai, vai ter sucesso, tá? É, o, o curso foi, foi formatado, na verdade, para reciclar e transmitir aos, aos participantes aí os conhecimentos técnicas e, e instrumentos né, necessários para a evolução na sua carreira profissional, tá? Criação de novos negócios, tá? Produtos, serviços, exercendo toda a potencialidade de você poder é, integrar e pesquisa ensino extensão, né, uhum. e também para poder enfrentar aí os, os desafios aí com, com maior sucesso, né, o mercado de trabalho cada vez está mais competitivo, né, as questões das tecnologias estão sempre, né, avançando, né, então você tem que estar tá sempre, né, atento a essas essas mudanças, né, certo. É, O curso ele está é, estruturado em 360 horas, né, e, inicialmente é, estavam previstos cinco módulos, mas depois foi feita uma reformulação Uh, serão uh, agora, na verdade, uh, seis módulos, né? sem alterar, no entanto, a carga horária de 360 horas, que era a carga horária uh, prevista uh, inicialmente. Tá? Um Para o uh, curso ter essa, essa designação de como curso de especialização, são no mínimo 360 horas. Né? Então, nós vamos ter uh, os seis módulos que agora uh, estarão valendo: né? uh, seriam uh, os módulos de. Metodologia científica, empreendedorismo, inovação tecnológica, projeto integrador. Tá? É, e o módulo anterior, que era ferramentas de negócios, ele será substituído por dois outros: gestão de projetos, equipes e metas na era da transformação digital e tecnologias. Tá? É, nós temos é, inscrito até o momento, né, encerramos as inscrições na semana passada, algo em torno de 1.370 né, alunos matriculados. Né, então, acho que dá para um público grande aí gente trabalhar nesse projeto experimental, né? De uma maneira, assim, bastante interessante. É, a gente destaca aqui, tá? Dentre todos esses módulos, o projeto integrador, né? Que é um módulo que vai é, discutir de uma forma integrada, né? O conjunto de relacionamento entre todos os outros módulos, né? Para você propor um plano de negócio, ao final, né? É, para uma inovação, né, uma proposta de inovação, né? Certo. Então é, os alunos vão ter que fazer, né, vão ter uma orientação logicamente para esse trabalho de, de, de conclusão de curso, né? E isso aí vai ser feito mais ou menos no formato dos programas PIP da Fapesp, tá? Tá. O que, que é um programa, um programa PIP da Fapesp? Vamos explicar um pouquinho para gente, é, ou pelo menos um pouco desse formato, né? Sim, sim. Porque a linguagem talvez não seja tão conhecida aí para o um engenheiro. É, o programa PIP, ele, ele PIP vem ele é Projeto de Pesquisa Inovativa em Pequenas Empresas. Ótimo. Tá então são projetos que têm recebido o apoio da, da Fapesp, né, alguns um, investimentos, né, e que têm dado bastante certo, né, e, geralmente as, as pequenas empresas se associam à academia, né, e, e têm bons resultados, né. Então uh, qual que seria a ideia? Uh, cada tema será abordado individualmente, né, de diferentes perspectivas de, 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 de a, e áreas de negócio, né, por grupos compostos em média por cinco alunos, né, cada grupo, né, devidamente orientados pelos instrutores que vão acabaram de ser selecionados aí pela, pela universidade, devem receber o treinamento já em breve, né? Então, é, está previsto um tutor para, em média, 50 alunos, tá? Para cada 50 alunos haverá um tutor, né? E, lógico, esses tutores eles terão apoio aí de docentes da, Uni, da Unesp e da, da universidade na condução dos, desses, desses trabalhos, né? E, ao final, esses TCCs serão avaliados né, por uma banca examinadora, né? formadas por professores do curso e eventualmente por algum outro profissional externo ao curso, né, convidado pela, pela coordenação. Pela coordenação. É, é óbvio que é, nós não vamos estar sozinhos nessa né? Universidade, né? universidade nessa execução desse curso, né. Com então, Para garantir o sucesso do mesmo aí, foram convidados aí vários especialistas do mercado, tá? Para tanto para o desenvolvimento do conteúdo, né, do curso, como da gravação de videoaulas, de, de palestras, né? Sendo que dentre eles nós podemos destacar alguns aqui: ó. É, Henry Suzuki, da Axonal Consultoria, o José Finocchio Júnior, consultor do PM Canvas, Jefferson de Oliveira Gomes, diretor do IPT, Ulisses Tibes Melo, diretor da IBM, Paulo Antônio Borges Lemos, da Facamp Unicamp. Tá? Então são pessoas com bastante experiência na área que com certeza vão abrilhantar o, o nosso curso. Né? Ótimo. Tá. Então, eu vou falar um pouquinho agora, eu vou só tentar recuperar um pouco desse contexto todo aqui para a gente ir para a educação à distância. Então, assim, a gente tem um objetivo, e agora eu falo é, como universo e diretora acadêmica. A gente tem um objetivo e um grande desafio, né? E o grande desafio é trabalhar com você, engenheiro, nesse projeto que é totalmente inovador e que ele vem de fato para trazer para o mercado de trabalho o que ele precisa. Um profissional empreendedor, um profissional que saiba, pelo menos, se adequar ou tentar caminhar a velocidade da inovação. E é essa é a nossa tarefa. Então, como é que vai funcionar a dinâmica? O Ricardo falou do curso. Então, a gente, só para recapitular, é um curso de pós-graduação, 360 horas, né? E aí, ele é modular. Então, a cada período você vai cursar um módulo, perfeito? E aí, depois de 15 meses, que é a duração prevista do curso, você tem a possibilidade de ter uma certificação de pós-graduação. Mas como é que vai ser tudo isso? Né? Porque ele não vai ser presencial, ele vai ser à distância. E para a gente que é da Univesp, faz parte do nosso dia. Trabalho à distância, tá? a Universidade Virtual do Estado de São Paulo e os nossos cursos de pós-graduação e de graduação são todos à distância. Então, para a gente vai ser um prazer muito grande ter você nessa dinâmica. Então, assim, pensa no seguinte: você sempre vai é, para uma sala de aula, só que a sua sala de aula, ela não é uma sala de aula presencial, ela é uma sala de aula virtual. Tá? Então, ela vai acontecer no que nós chamamos de ambiente virtual de aprendizagem. Então, o que, que vai acontecer? Semana que vem, a partir do dia 9, você vai receber um login e uma senha para poder acessar a sua sala de aula, sua sala de aula virtual, tá? Então, você vai fazer o acesso. Nesta sala de aula virtual, você vai ter contato com quem? Você vai ter contato com o tutor, conforme o próprio Ricardo disse. O tutor é um especialista, tá? Preparado para trabalhar com você, para interagir com você todos os dias. Então imagine o seguinte, como que você pode interagir num ambiente virtual de aprendizagem? Você tem fórum de dúvidas, você tem também as nossas caixas de e-mail, você tem atividades. Pois é, a interação é também a partir de atividades, tá? Além disso, nós estamos programando e você vai ter acesso a isso logo que você Entrar na sua sala de aula, no menu aqui no cantinho esquerdo, você vai ter um cronograma e um calendário do curso. Nesse calendário, você vai ter acesso aos nossos momentos síncronos. Pois é. Momento síncrono é o seguinte, você vai ter a possibilidade de fazer uma interação como hoje, tá? Hoje é um momento síncrono. É horário marcado. Local nunca é marcado. Porque você pode estar no trabalho, você pode estar viajando, você pode estar no seu celular com um fone de ouvido e participar de um momento síncrono. Esse momento síncrono é super importante, você vai ter contato não só com os tutores, mas também com os autores da disciplina. E aí eu vou dizer para vocês, eu tenho tido o prazer de estar em contato com todos eles em virtude da elaboração do curso e digo, vem muita coisa boa aí pela frente e você não pode, em hipótese alguma, perder a interação com o autor. Bom, então a gente entrou na sala de aula virtual, recebeu o login e senha, temos as atividades, temos atividades que vão acontecer no seu tempo e no seu momento e temos as atividades que tem hora marcada, tá? Como que você vai se organizar? Conforme o próprio Ricardo disse, a organização é em equipe. Esse trabalho, esse curso de pós-graduação, ele está muito é, calcado, a base dele é o trabalho em equipe. E depois eu posso até voltar um pouquinho aqui para o Vinícius, para falar um pouquinho sobre isso, é o trabalho em equipe. Então, você vai entrar... Você já vai ter contato com a sua equipe e com o seu tutor. Esse é um dos primeiros momentos. E a partir daí, nós elaboramos dinâmicas para que você possa interagir com todas essas pessoas. E ao final de cada módulo, você vai ter uma avaliação. E aí, a avaliação ela é presencial, tá? Como que essa avaliação é uma prova que eu tenho que ir não? A avaliação, você vai no nosso polo de apoio presencial. Os endereços estarão todos disponibilizados para vocês e nesse polo você vai passar um dia, tá? Então está previsto uma atividade no período da manhã para você se organizar para no período da tarde você trabalhar com a apresentação de um projeto, tá? Como que vai ser essa apresentação? Como que é esse projeto? A gente vai discutir tudo isso no nosso ambiente virtual de aprendizagem, tá? Aí, antes eu e para o encerramento eu só queria falar um pouquinho da importância e aí a base do curso mesmo. Inícios Fala um pouquinho da importância desse trabalho em equipe, tá? Porque a base do curso é o trabalho em equipe. É, acho que a, a grande palavra do momento, né, no, nos últimos tempos, em tudo que se fala de inovação, é o compartilhamento. Tudo hoje se torna, é, de alguma maneira, compartilhado. Então, a gente conseguir desenvolver é, uma iniciativa como essa, onde a gente tem esse compartilhamento de informação, a, a, o próprio projeto ser compartilhado entre três estruturas, que eu já considero uma inovação como gestor. Né? Então, particularmente, eu estou muito feliz que a gente saia um pouco da, da linha de atuação do CREA. O CREA tem como função fiscalizar o exercício profissional e conseguir desenvolver um projeto como hum. esse. É, então, para mim, isso é, é muito gratificante, conseguir estruturar e colocar isso em pé e está sendo iniciado agora. Mas realmente é a, a, o intercâmbio de informações, colocar profissionais para se falarem, trocar experiência com temas que são temas atuais. Esse é o objetivo, realmente a gente tem é, essa questão: né? provocar esses profissionais para que esses profissionais, junto a um suporte capacitado, tragam boas, bons projetos, bons planos de negócio. Quem sabe daí. Né? Nossa, aí ó, os novos unicórnios aí do estado Opa, de São Paulo. É, pois é, ó, agora a responsabilidade está compartilhada com você, né, porque você vai trabalhar junto com a gente nesse curso. E por falar em compartilhar, tá? Então sim, primeiro um recado é. Você vai receber o login e senha. Como que eu vou ter as informações? Gente, sempre no site da Univesp www.univesp.br Lá você vai ter todas as informações que você precisa sobre o nosso curso. E agora, já que nós vamos compartilhar, já anotou a sua dúvida? Já anotou o que você quer saber? Porque assim, eu já, vamos entrar para o nosso intervalo e aí nós vamos conversar com vocês. É o momento de entender o que você do outro lado gostaria de saber mais, quais são suas dúvidas? E aí, a gente continua nossas atividades, tá bom? Então, vamos lá? Cinco minutinhos de intervalo. Obrigada. Olá, eu sou Rodolfo Azevedo, presidente da Univesp, e estou aqui para desejar a você boas-vindas ao curso de Empreendedorismo e Inovação Tecnológica nas Engenharias. Esse curso foi criado junto com a Unesp e o CREA para proporcionar a você. Engenheiro, uma formação em inovação e criação de novos produtos inovadores para o estado de São Paulo. Nós somos da Univesp. A Univesp é a universidade virtual do estado de São Paulo. Ela foi criada em 2012 e hoje ela conta com presença em 316 municípios do estado de São Paulo e em 373 polos distintos no estado. Nós estamos oferecendo tanto o nosso ambiente virtual quanto a nossa infraestrutura física para você, para os seus grupos. Trabalharem e realizar as suas atividades acadêmicas. Sejam bem-vindos. Olá a todos. Apesar de estar fisicamente longe de vocês, resolvi utilizar-me da eficaz estratégia utilizada nos cursos de parceria com a Univesp para me comunicar com os componentes da mesa e todos os presentes a essa solenidade. Faço dessas minhas palavras uma forma de recepção aos profissionais inscritos no CREA de São Paulo que resolveram dedicar 360 horas do seu tempo para se especializarem em. Empreendedorismo e inovação tecnológica nas engenharias. Esse curso é resultado da parceria do CREA São Paulo com a Unesp e a Univesp e será ministrado com tecnologia digital de ensino em plataformas de aprendizado de última geração. Tudo pensado para conectar vocês à nova revolução industrial global e capacitá-los para atuar na indústria 4.0. Seja criando a própria startup ou atuando dentro de grandes empresas e organizações. Quero parabenizar o Futuro Especialista pela força de vontade e pela determinação em fazer esse curso. Essa parceria é o resultado da inspiração e também de muita transpiração de todos os profissionais envolvidos para oferecer o conteúdo de altíssima qualidade. Até por isso, quero cumprimentar todos os colegas do CREIA, da UNESP e da UNIVESP que se esforçaram para tornar esse curso Algo inovador e muito especial para a realidade de todos nós. Sejam bem-vindos à pós-graduação em Empreendedorismo e Inovação Tecnológica nas Engenharias. Muito sucesso e grandes realizações para vocês. A Universidade Virtual do Estado de São Paulo coloca sempre o aluno em primeiro lugar. Oferece educação de qualidade através do ensino à distância. Olá, eu sou o professor Rodolfo Azevedo, presidente da Universidade Virtual do Estado de São Paulo, e estou aqui para dar as boas-vindas a você, aluno que está iniciando um semestre com a gente. Gostaria de dar as boas-vindas em especial para os mais de 5 mil alunos que fizeram vestibular em julho e estão iniciando o curso de licenciatura, como também para os outros alunos que estão iniciando o próximo semestre conosco. Sejam bem-vindos. Agora, os alunos da Univesp optam por letras, matemática ou pedagogia apenas no final do primeiro ano do curso de licenciatura. Com isso, vocês terão mais oportunidade para conhecer melhor cada uma das habilitações antes de fazer a escolha que será tão crucial na vida de cada um de vocês. Pensando em seus alunos, a Univesp oferece diversas ferramentas de ensino tem o AVA, que é a nossa base para conseguir achar toda a matéria. Tem as lives com os mediadores, tem também contato direto com os mediadores, tanto do curso quanto do polo. Nesse semestre, agora, nós estamos aumentando o número de lives semanais com os facilitadores, que a gente começou a fazer em junho, e você vai receber um calendário onde você pode tirar as dúvidas das suas disciplinas online. Nós estamos também acelerando o processo de preparação das disciplinas, você pode notar os novos materiais, você vai conseguir notar também que nós temos o um maior suporte educacional, você vai conseguir encontrar mais facilmente. O seu professor, todo o seu conteúdo. A Univesp conta com diversas ferramentas de ensino. Nos polos, os estudantes recebem o auxílio de orientadores que os ajudam no dia a dia. Terminou a assinatura da lista, vocês estão liberados para começar. As a dúvidas entrar... são esclarecidas pelos mediadores e ainda há o trabalho desenvolvido pelos facilitadores virtuais, alunos de mestrado e doutorado da USP, Unesp e Unicamp. Além dos professores-autores que são responsáveis pelo desenvolvimento das disciplinas, e é na sede da Univesp que o material didático é preparado para o ambiente virtual. Olá, eu sou a professora Simone Teles, a diretora acadêmica da Univesp, e hoje eu apresento para você a nossa sede. Além da presidência, nós temos duas diretorias: a diretoria administrativa e a diretoria acadêmica. A diretoria administrativa é responsável pelos serviços administrativos, financeiros e de recursos humanos que promovem o desenvolvimento da Univesp. A diretoria acadêmica é o local em que tudo acontece. Nós temos uma equipe multidisciplinar responsável pelo nosso material didático e todos os conteúdos no ambiente virtual de aprendizagem. Nosso material didático ele é preparado, elaborado por uma equipe que está subdividida em dois segmentos. Os designers instrucionais, que são responsáveis pela interface com os autores da elaboração do conteúdo. E os artifinalistas, finalistas, que são responsáveis pela criação de gráficos, games e recursos educacionais que vão facilitar a sua aprendizagem. E a coordenação de polos, responsável pela comunicação com os 330 polos parceiros do estado de São Paulo. A Secretaria de Registro Acadêmico, responsável por todos os documentos, atestados e solicitação do dia a dia do nosso aluno. E, por fim, a Coordenação de Mediação, responsável pela orientação dos nossos mediadores, facilitadores e supervisores de curso. Com mais de 100 milhões de views, o canal da Univesp TV é sucesso no YouTube. Aulas convencionais e diferenciadas, que despertam o interesse dos alunos e também de um público ávido por conhecimento. Eu gosto bastante das videoaulas, eu acho que elas são bem é, esclarecedoras, assim. os professores são muito bons. Isso é um outro ponto positivo que a gente tem na Univesp. Tem uma disciplina, é, disciplina de cálculo 1, que é super difícil para quem está cursando engenharia. O professor, Cláudio Bossani, é, tudo para ele é muito bonitinho, então ele acaba <laughs> levando o aluno a estudar um pouco mais, porque ele diz que a matemática é linda, é muito bonitinha. Por isso que apareceu esse 2 aqui, quando nós fizemos aquela conta. Olha que bonitinho isso. Uma coisa importante a ser lembrada é que a Univesp é a quarta universidade estadual paulista. E estar numa Universidade Estadual Paulista não é pouca coisa, é uma grande conquista desses alunos que chegaram até nós. É uma função, que uma que Universidade variados. Estadual Paulista pública e gratuita, ela tem um padrão de excelência que os alunos vão perceber ao longo das disciplinas, ao longo do curso todo. Muitas vezes vão reclamar que está muito difícil, mas é porque é uma universidade de excelência que tem um padrão, que é o padrão. Das universidades estaduais paulistas. O módulo 3. A então, Univesp usa recursos como tratar, Closed Caption tratar, e Libras para acesso de pessoas com deficiência auditiva, está audiodescrição está lá, e material tátil para deficientes visuais. Uma modalidade de ensino que vem crescendo de forma significativa no Brasil. A matemática pode ser considerada a ciência dos números. A cada vestibular, a procura de estudantes pela universidade aumenta. Um reconhecimento da qualidade em educação à distância da Univesp. É visível a redução na idade média dos alunos que procuram educação à distância. Porque ela deixa de ser uma opção para quem não tem outra. Ela passa a ser cada vez mais a opção. Tudo isso foi feito, desenvolvido e pensado em você, aluno. Essa é a intenção da Univesp: levar ensino de qualidade para cada um dos nossos alunos, onde quer que ele esteja dentro do estado de São Paulo. Sejam todos bem-vindos para esse semestre. Olá, estamos de volta. Tá? Para você que está in iniciando este momento pós-intervalo, tá? Nós estamos na nossa aula inaugural do curso de pós-graduação em empreendedorismo e inovação tecnológica nas engenharias. Então, eu, professora Simone Teles, estou aqui conversando com vocês. Eu tenho o Vinícius Maquese, que é o presidente do CREA, e tenho o professor Ricardo Verdu, que é o coordenador do nosso curso de graduação. Tá? Então, agora é o momento a gente responder, da gente. Falar com vocês, a gente tem muitas perguntas e também muitos agradecimentos. Então, nós vamos fazer o seguinte: eu vou começar com os agradecimentos e aí eu vou dividindo aqui as perguntas com o coordenador do curso, com o nosso presidente do CREA também e a gente vai estabelecer essa comunicação, tá? Então, primeiro eu queria falar aqui, Paulo Henrique Calvo. Paulo, muito obrigada, tá? Eu vou ler aqui a sua mensagem de elogio. Parabéns a todos os idealizadores. Opa! Excelente iniciativa. Muito obrigada, Paulo. Aí a gente tem o Eric Romero, tá? E aí vem um parabéns para você, Vinícius. Tá? tá dizendo aqui parabéns, Vinícius, né? E a todos pela iniciativa e a disponibilidade de deixar os profissionais sempre conectados, tá? E a gente tem o Alessandro Mazola, que também parabeniza a parceria e a iniciativa CREA, UNESP e UNIVESP. Muito obrigada, Fábio Reis. Ok, Fábio, gostei da sua palavra aqui. Profissionais de peso, referências de mercado. Essa é a nossa ideia, tá? Então vamos para algumas perguntas aqui. É, a primeira vem do Luiz Chaves, e aí ela é diretamente ligada a mim, a Univesp. É, ele pergunta assim: Luiz, pergunta, haverá ambientação para o aluno no início do curso? Sim. Luiz, é o seguinte: na primeira semana você vai receber o seu login e senha. E essa primeira semana é de ambientação. Você vai aprender como navegar pelo ambiente virtual de aprendizagem, vai saber mais sobre a metodologia que a gente usa, tá? Então a gente preparou esse momento. Aí a partir da segunda semana. Né, que seria a semana de 16 de março, assim por dizer, vocês já, vão, vocês já vão começar com as atividades do curso. Então a gente tem uma semana aí exatamente para fazer a ambientação. E agora a gente tem uma pergunta, mais uma aqui, do Vinícius Albuquerque, Albuquerque Santos. Tá? É, é, tem uma pergunta aqui para o Vinícius, o presidente do CREA. Pois é, vamos lá. Vinícius, qual a sua opinião sobre um projeto integrador com foco. É, distante de área de estudo do curso de engenharia. Vamos lá. É, falando com relação ao curso em Isso. si, a pós-graduação, uhum. é, dificilmente você vai encontrar alguma situação que tenha distância à engenharia. Engenharia, ela, assim, a palavra engenharia, ela tem interface com praticamente tudo. É, então, se o projeto integrador não tiver relação com a engenharia, acho que a análise do corpo docente é que vai dizer ali é, com relação à qualidade aí desse projeto integrador. Mas eu acho muito difícil é, não ter algum tipo de relação. Basta só você, você fazer a conexão que você vai encontrar a engenharia em tudo que você faz, em tudo que você é, no lugar onde você está. Então, acho difícil. Mas é a minha opinião. É, que se o projeto integrador não tiver relação, for distante do foco da engenharia, aí esse é um objeto para análise do corpo docente. Sim. Mas eu acho difícil isso acontecer. Eu também acho que sim, tá. Vai ser complicado, <laughs> difícil acontecer. Mas na verdade, assim, conforme o Vinícius falou, só para complementar, tá? Você vai ter os projetos serão é, formados, serão desenhados por vocês. Que vão fazer parte de equipes multidisciplinares. E aí vocês não estarão sozinhos é, na condução do projeto. A okay. gente vai ter um tutor e a gente tem o próprio autor da disciplina, que aí vai ajudar uh, toda a equipe para a condução desse trabalho, tá? Então vamos lá. Agora tem uma pergunta para você, Ricardo. E aí a gente vai. Ela é bem próxima aqui de projeto integrador, tá? É o Ivan Landim. Obrigada, Ivan, pela pergunta. Como será a formação dos grupos de trabalho e de pesquisa? É, pois bem. É... Esse grupo, esses grupos serão formados por polo, né? Para você poder trabalhar mais integrado, né? Seriam em média cinco alunos, né? Eu digo média porque pode ser alguns locais dependendo do tema que você vai abordar tem um pouco menos um pouco mais é né? porque a distribuição dos alunos ela não é regular de todos os polos, o número de alunos né então é, isso aí vai se definir ao longo do, da, da própria estrutura do, do curso né esses grupos o pessoal vai se reunir tem alguns inclusive que já até tem né alguns grupos de amigos que já tem uma ideia do do negócio que quer desenvolver né já até não se questionar ah, pode ser mais que cinco tal já tem pessoas que já estão se mobilizando nesse sentido, né? Então, não é uma coisa assim fixa, cinco alunos e, e pronto. Uhum. Pode pode ser variável, né? Em função da da, da necessidade da, das ideias que forem surgindo, né? Ao longo do, do curso, né? O pessoal vai naturalmente se agregando, né? Ótimo. perfeito. E aí assim, uma característica também desses grupos é eu posso Convidar alguém para o meu grupo, eu gostaria de trocar de grupo, eu gostaria. Tudo isso a gente vai conversar em um ambiente virtual de aprendizagem. Tenha certeza absoluta que, na medida do possível e dentro do que nós estamos estabelecendo de objetivos de ensino-aprendizagem, lembra, nós estamos num curso de pós-graduação, estamos falando de uma educação formal e de uma dinâmica que foi criada, inclusive pelos autores. Então, assim, dentro da dinâmica, o autor. Dizendo, dando consentimento e a gente entendendo que não vai atrapalhar o que a gente se dispôs a fazer, com certeza a gente pode mexer um pouquinho no grupo e fazer as atividades, Excelente. tá? E agora eu vou é, para. Ah, nossa, para o Vinícius de novo. Tá, Vinícius? Boa. Vamos lá, a gente tem aqui o Diego Murilo. Obrigada, Diego, pela pergunta. Então a pergunta é: o curso terá anotação no CREA e irá aparecer na carteira de identidade profissional? Assim como é a pós-graduação em engenharia da segurança do trabalho? A, a ideia uh, é realmente, a gente, assim que o curso for concluído, todas a, a grade curricular do curso ser inserida, é, porque, como que é feita né, essa, essa complementação de, de atribuição profissional? Pelo que eu entendi, é isso que ele quer saber. É, é analisada pelas câmaras especializadas, essas câmaras especializadas elas concedem ali de acordo com uma análise. É, particionada de cada câmara, qual seria a atribuição? A gente vai submeter a análise de toda a grade às câmaras e as câmaras decidirão quais serão as anotações que virão pra, na carteira profissional. Ótimo, perfeito. Ó, eu tenho mais. É... Eu acho que a gente pode compartilhar agora essas duas aqui: tem para o Vinícius uhum. e tem também para o Ricardo, que a pergunta era o seguinte, hum, como seria a dinâmica. Né, é, do curso e como que imagina essa dinâmica em termos como que o CREA idealizou essa dinâmica, né, e se o CREA espera alguma coisa do engenheiro se sim ou se não, então aí dá a gente é, trabalhar com isso Posso começar? Pode é, Sim, por, assim, por ofício né, eu tenho como característica, eu, eu costumo rodar o, é, o estado de São Paulo, as unidades nossas, conversar bastante com o profissional. Até daí que surgiu a, a, uma da, das possibilidades de se desenvolver o curso: foi discutir a demanda diretamente dos profissionais. A expectativa em cima do curso é, é muito grande, a, a motivação dos profissionais é, é muito grande. Apesar de ser esse início, né, praticamente um projeto piloto, esse primeiro módulo, a, a gente está percebendo. Que os profissionais estão também é, ansiosos aí pelo início e tudo. Sim. Então, da nossa parte, todo o suporte, toda a expectativa e a formatação do que for melhor para esses profissionais vai acontecer com certeza. A adaptação é, inicial, se precisar, qualquer tipo de ajuste. É, mas a ideia é realmente é ouvir o profissional e perceber como que a gente fornece ele melhores condições para ele, como a gente formata esse curso, que é uma oportunidade ímpar para o CREA. Uh, posso falar pelos profissionais, todo mundo que de alguma maneira tem alguma interface com o nosso conselho está esperando bastante desse desse curso. Então a gente está muito atento a, a qualquer tipo de situação para realmente uh, desenvolver o curso ao longo aí do, dos módulos que virão. Ótimo. Então a nossa expectativa aqui é alta, né, uhum. Ricardo? Em termos de didáticos pedagógicos, a expectativa também é a mesma. Você quer complementar com mais alguma coisa a fala do Vinícius? Sem dúvida. Eu acho que nós que estamos mais próximos do, do ambiente acadêmico, ele falou em termos dos níveis profissionais do Sim. conselho, né? Uhum. Mas dentro do meio acadêmico, nós temos vários docentes, né? Que são né, engenheiros também, né? E alunos de pós-graduação, né? Que são engenheiros, né? E tem sido muito boa a receptividade com, com relação a esse curso aí, né? É, e no, no futuro até, né, a gente poder... Colocar isso aí, utilizar esse material em cursos de graduação e de pós-graduação, uhum. sem dúvida nenhuma, vai ser assim para o ambiente acadêmico aí. Assim, uma, uma, grande, uma grande coisa, um grande Ótimo. feito. Perfeito. Eu tenho uma pergunta aqui. É, é possível a transferência de polo? E aí eu vou guardar essa pergunta para mim, então, agora, né? Então vamos lá. Gente, nós somos uma instituição pública. Tá? Nós trabalhamos, existe possibilidade sim, é, só que como que a gente faz? A gente sempre deixa na nossa página de curso um edital aberto que ele vai demandar critérios para transferência se sim ou se não de polo. A transferência ela só pode existir de um polo para outro se houver vagas. E quando há vaga, existe um critério de seleção. Mas fica tranquilo que você vai ficar sabendo de tudo isso. E, de novo, a gente está lá para te ajudar, tá bom? Aí eu tenho mais uma pergunta aqui que vão falar sobre as avaliações né? presenciais. Eu acho que eu posso ficar é, um pouquinho com essa também, porque são duas perguntas muito próximas. Aí eu tenho uma pergunta aqui do Rafael. Né? Rafael Ferreira, obrigada pela pergunta, Rafael. O Rafael pergunta: ele diz o seguinte, considerando que os alunos trabalham à noite, se teria a possibilidade das aulas presenciais serem aos sábados ou no período noturno? E eu já vou pegar a pergunta de cima que pergunta: quando é que vai ser a avaliação? Então, assim, toda e qualquer atividade que a gente tiver presencialmente, ela vai ser feita sempre aos sábados. Neste momento, nós temos um. Único encontro presencial agendado, que é o término do módulo, que é o momento que você vai fazer a sua avaliação, tá? Então, assim, você que trabalha a semana toda, fica tranquilo, faz o curso é, no seu tempo, tá? Sempre com muito cuidado com prazos e datas, né? Vamos lá, planejamento, engenheiros, e faça o curso no seu tempo, e o encontro presencial será aos sábados. E por enquanto temos um único agendado, que é o da avaliação, tá? Agora tem uma pergunta aqui. Uh, vamos para o Ricardo. Então eu tenho da Nicole. Nicole, obrigada, prazer em te conhecer. Então, assim, Ricardo, a pergunta da Nicole é: poderemos escolher a equipe do projeto final? Podem ser pessoas do mesmo polo? Sim, na, na verdade seria interessante que fosse, né? Para você poder trabalhar e ter o auxílio do, do tutor, né? É por isso que, como eu disse que pode ter grupo com números diferentes de pessoas justamente por causa disso você não tem um número igual de pessoas no, né, múltiplos né, de, de cinco em cada campus né, em cada, cada local de cada polo de, onde vai estar sendo desenvolvidas atividades Perfeito. então não teria problema nenhum nós não vamos é, acho que a primeira opção seria deles tentarem se agregar tá? uhum. de acordo com os interesses comuns de áreas comuns né, que você vai ter pessoas embora seja da engenharia com é, formações diferentes, né, e talvez com interesses diferentes, né. Então, certamente, alguns de uma determinada curso de engenharia vão preferir fazer um projeto dentro da área deles. E eles, naturalmente, vão se, se acertando, né, não, não seria uma coisa imposta, Eu não pegar os alunos de, de A a C, sei lá, ou né? uhum. de 1 a 5, de 5, 6 a 10, né, que vai ser... Não, isso não, tá. Isso aí nós vamos deixar para o princípio que eles interajam, né, e lógico nós temos que orientar da melhor maneira possível Sim. né para que esse processo seja efetivo perfeito tá então ele tá, a gente acabou de falar um pouquinho sobre o projeto final né então o projeto final ele exige uma dinâmica diferenciada e tenha certeza e assim quando a gente fala do, do projeto final integrador a gente coloca ele mais para o final do curso porque você já teve possibilidade de passar pelos conhecimentos necessários para o desenvolvimento de habilidades, para o desenvolvimento de competências. Você já teve a possibilidade de conhecer melhor os seus colegas, né? Então, assim, você já passou por algum um grupo ou outro. Então, assim, até o final, até o momento da gente chegar no projeto, tenha certeza que vocês já terão adquirido a maturidade acadêmica necessária para que esse trabalho se desenvolva. Desenvolva sem nenhum problema, tá? Pode confiar que a gente está há muito tempo trabalhando na educação à distância e isso acontece. É, agora tem uma pergunta para mim. Opa, Verônica! Verônica Cristiano pergunta para mim é, se os encontros síncronos serão semanais, se ficarão gravados, se são obrigatórios. Então vamos lá. Em princípio, o um encontro síncrono a gente vai fazer de sábado. Tá? Porque assim, de novo, todo mundo trabalha, sábado é o único dia que você tem à disposição é, para poder fazer alguma atividade. Ele não é obrigatório e ele fica gravado, que nem, por exemplo, essa nossa aula inaugural de hoje. Ela vai continuar no nosso canal tá? do YouTube, ela vai também para o nosso curso, ou seja, você pode assistir, pode tirar sua dúvida. Então, assim, ah, eu tenho um compromisso porque eu tive que viajar pela empresa e vou chegar no sábado à tarde. E a gente teve um síncrono de manhã. Zero de problema. Pega o link, assiste ele à tarde, tá bom? A gente só faz ele de sábado, porque se você quiser nesse momento síncrono conversar com o autor, que foi aquele que eu te disse, e vale a pena, muito a pena conversar com o autor, você tem a possibilidade, tá bom? Deixa eu ver o que que eu tenho aqui. Renato Souza. Né? Renato pergunta, e aí eu vou para você, Ricardo. Vou falar de avaliação, né? Avaliação eu vou deixar com você agora. Então é o seguinte, Renato está perguntando sobre as avaliações. Né? É, como serão as avaliações? Como que será a integração dos profissionais? Eu acho que a integração a gente já falou, dos trabalhos em equipe. Mas e a avaliação? Como que ela vai ser? É, na verdade, no, no, no projeto político-pedagógico, né, que eles vão receber, né, como foi feita toda essa estruturação, ainda não, uhum. não colocamos no ar, mas deve entrar na a partir da próxima semana do né, site da, da Univesp, tá? Eles vão receber certinho quais a, qual é a ementa, né? O conteúdo programático, bibliografia e aí cada cada disciplina tem um, um modelo de, de, de avaliação, tá? Sim. Sempre ao final tá do, do curso, né? Como você diz, no última geralmente no último sábado, né? Que está programado estão programadas as aulas de de cada módulo, uhum. né? E aí é, cada docente vai agir de uma determinada forma. O único que seria esse, esse é, Projeto integrador, né, que seria um. um não, não seria no último dia, você teria. Terminou o módulo do projeto integrador, você teria ainda até dois meses, né? O pessoal acabou tal, para ele desenvolver esse trabalho Sim. e apresentar, né? Teria um período. Agora, os outros seriam na última, no último dia, no último sábado de cada módulo, né? Uhum. E aí vai ser de acordo com o que está previsto lá no Colégio. No, no, no projeto, pedagógico. projeto pedagógico. Ah, ótimo, perfeito. Agora, Vinícius, é para você. Estamos falando de mercado de trabalho aqui, tá? Então, a gente tem o Guilherme Dorta. Guilherme. Vamos lá com Vinícius nesse momento. Então o Guilherme fala o seguinte: eu gostaria de saber, por favor, se esse curso vai ter algum benefício para o tecnólogo ou se ele é voltado só para engenheiros, né? Porque ele é um tecnólogo em construção naval e ele quer saber quais são os benefícios. Muito importante a pergunta. É, quando se fala de de CREA São Paulo, geralmente as pessoas fa fa fazem uma análise direta em apenas em engenharia e agronomia, né? porque é o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Estado de São, São, Paulo. São Paulo. Mas é importante lembrar, primeiro, que o curso está previsto para todos os profissionais e profissões que estão abrangidos pelo, pelo Conselho, pelo sistema com e CREA é, Mútua. Né? E os tecnólogos fazem parte do Conselho os geólogos fazem parte do conselho ge geólogos geógrafos meteorologistas então esse curso está previsto para todos esses profissionais sim basta ele se inscrever uh, e participar e concluir o curso e percorrer aí todos os módulos ótimo então vamos lá Guilherme é possível sim tá uhum. eu tenho uma pergunta aqui uh, que vai falar sobre certificação como que ela vai ser é, emitida, fala sobre o currículo. Acho que eu vou guardar eu vou pegar essa daqui para mim, ela é um pouquinho mais complexa, mas vamos lá. Então, assim, Eldri Souza Lago Silva. Eldri, obrigada pela sua pergunta. Então, você pergunta qual entidade os alunos serão matriculados, como que vai ser a certificação, e apenas para fim de atualização do currículo. Então, assim, pensa o seguinte, né? Você tem hoje três instituições que participam do seu processo de aprendizagem, tá? Então, assim, em termos de certificação, é, com certeza absoluta, a gente estava discutindo hoje, é, trabalhando nos ajustes finais da nossa regulamentação e avaliação, para que você tenha essa dupla, vamos chamar assim, de, o Ricardo me corrige, se é uma dupla diplomação, uma dupla certificação, certificação. acho dupla que é melhor falar desse jeito, né? Uma dupla certificação, e como fica o CREA nessa história? Tem também a validação por parte Sim. do CREA, né? Porque, assim, de novo, é um projeto inovador, eu acho que, assim, é, a gente tem, pelo menos na história da esfera pública, duas instituições públicas, né? Na verdade, aí a gente tem o CREA, eu posso dizer... Que é uma autarquia federal, é um órgão público também. Que é uma autarquia também. também, é um órgão Sim. público, né? Então, nós temos duas educacionais e temos uma que é voltada é, para o profissional de engenharia. Sim. Aí o Vinícius me corrija se eu estiver errada. Não, tá? engenharia, agronomia, meteorologia profissionais da geociências. OK, profissionais da geociência, então assim, as três instituições se uniram com um único objetivo, tá? Trabalhar na formação de um profissional empreendedor e inovador. Então, com certeza, teremos as nossas validações todas, tá? Aí eu venho para cá com o Arthur Andreta, e aí eu vou passar para você, Ricardo, eu vou falar de módulo agora. Sim. O Arthur pergunta o seguinte, a redivisão de cinco para seis módulos implica no pagamento? Opa, e aí a gente vai ter que pagar mais? Na verdade, é isso que o Arthur quer saber, vou deixar com você. Não, Arthur, é, não sei se você talvez não tenha é, prestado atenção, não estava acompanhando, eu já, já havia falado a respeito disso, né? Foi feita uma reorganização, né? mas não se alterou o número de horas do curso, continua sendo as 360 horas. Tá? Então não vai haver cobrança adicional por conta desse módulo. Ótimo, tá? perfeito. Tá, e aí a gente tem aqui, e a gente está caminhando, tá? Só para já sinalizar para vocês, para o finalzinho dessa nossa aula é, inaugural. E eu tenho mais duas perguntas aqui para poder responder antes da gente encerrar esse momento. tá? Então eu tenho aqui é, o Christian. o Christian pergunta o seguinte. É, se haverá sugestões de projetos integradores ou de linhas de pesquisa ou se será sempre por conta dos grupos. Você quer falar um pouquinho sobre isso, Ricardo? Olha, não pode haver, mas seria interessante que essas ideias, né, surgissem dos próprios alunos. Né? Se você for fazer um curso desse tipo, você né, tem algum interesse uhum. pessoal, alguma área tal. Mas é claro, o docente, o tutor, ele pode tentar, vamos dizer, avivar as, a curiosidade do pessoal, né, e tentar né, direcionar para alguma alguma ah. atividade dentro da área que ele possa fazer esse projeto, né? Sim. Mas não é uma coisa assim fixa. Fixa. É, justamente por isso, acho que tem uma fala do Vinícius que ficou muito marcada é, para mim, que se chama compartilhar. Quando você trabalha com a ideia de compartilhar, tem que ter é, ser parte de um princípio básico de negociação. Tá? Porque o compartilhar significa ouvir e falar, significa ação conjunta, né? Então, eu estou compartilhando alguma coisa com alguém, eu estou entendendo, eu acho que se compartilhar, ele traz para a gente essa mobilidade dentro da dinâmica do próprio curso. E agora a gente vai para a nossa última pergunta, né? Que é da e aí eu vou responder, Anny, obrigada pela pergunta. É, como será a integração entre os alunos? Então, assim, teremos várias possibilidades de integração. O um primeiro momento de integração é hoje, por incrível que pareça, Tá? Nós temos a nossa aula inaugural, você de uma certa forma, através do chat, você está conhecendo aí outros engenheiros, né? os seus é, futuros colegas de sala. Então assim, você tem desde essa integração, que são os nossos momentos síncronos, os nossos momentos assíncronos, você tem a nossa plataforma tá? a sua sala de aula virtual que você vai conhecer o seu grupo, vai conhecer outros grupos e também o encontro presencial. Apesar do encontro presencial neste primeiro momento acontecer só no final do módulo, ele vai ser o primeiro de muitos outros que vão ocorrer. Então, assim, inúmeras possibilidades de interação. É que a gente está muito acostumado a interagir, imaginar que o interagir é como a gente está aqui, um olhando para o outro nesse exato momento. E a interação no à distância, ela ocorre de várias formas, tá? Então, você tem interação com o material didático, com o autor, com o tutor, enfim, uh, com as pesquisas, tudo isso é uma forma de interação, tá? Então, agora a gente, de fato, vai encerrar e aí eu vou falar um pouquinho com o Vinícius. Vinícius, para mim foi um prazer muito grande estar aqui com você, é, a gente poder conversar é, um pouco mais sobre o curso. Eu gostaria de saber se você quer deixar uma palavra final para os nossos engenheiros, nesse finalzinho de aula. Primeiro agradecer a oportunidade de poder compartilhar um pouco da, dessa iniciativa, conversar um pouco né, é, com relação a quais são os anseios aí e o que a gente espera é, desse projeto. E dizer, fazer um registro, dois registros bem, bem breves. Primeiro, o testemunho de que assim todos os envolvidos nesse projeto, a doação de cada um, parabenizar a todos, agradecer por parte do CREA, todos que de alguma maneira contribuíram para chegar aonde é, a gente chegou que é realmente a, a concretização desse, dessa pós-graduação voltada. É, Para a engenharia, né? falando um pouco do empreendedorismo e inovação tecnológica. Então, parabéns a todos envolvidos e dizer também que eu acredito muito na engenharia, eu acredito muito nos profissionais que a gente tem, no, assim, no material humano que a gente tem dentro da engenharia. Eu não vejo outra maneira de melhorar é, o nosso meio a não ser pela engenharia. Então, acho que isso que move a gente dentro do CREA é buscar a solução, buscar oferecer de alguma maneira. É, Qualidade para esses profissionais, para que eles, através da qualificação técnica, proponham soluções para os problemas que a gente tem aí, que não são poucos. Não, com certeza, problema, a gente tem bastante, e aí a gente conta aí com você, engenheiro, que está nesse curso de formação com a gente. E, Ricardo, eu e o Ricardo nos falamos. É, quase todos os dias. Ele é coordenador do curso, eu sou diretora da Univesp e a gente, conforme o próprio Vinícius disse, é, nós estamos todos muito integrados para que você tenha a melhor experiência de aprendizagem possível nesse nosso curso. E você, Ricardo, para mim, é assim, sempre é um prazer estar com você. Agora presencial, porque a gente fica sempre à distância, né? ele fica Sim. em outra cidade e eu gostaria de saber se você quer deixar algum recado também para a gente ir para o encerramento da nossa aula de hoje. Sim, sem dúvida. Agradeço aí a oportunidade né, de estar aqui com você, com, com o Vinícius. Né? É, é, acredito muito nesse projeto. Tá? Tem bastante gente trabalhando uh, assim bastante afinco uh, para que ele tenha sucesso. Né? E a gente, não vou citar nomes, mas a gente não, não tem como não, não agradecer tá? uh, o pessoal, do, todos os profissionais do CREG que estiveram envolvidos, os docentes da Unesp, né, da, da universidade, todos os funcionários também e mais recentemente o pessoal da pós-graduação né, dos sistemas aí né com a matrícula aí toda né pessoal tanto da da, da pró-reitoria de, de pós-graduação como da Sessão técnica de, de pós-graduação lá da Ilha Solteira né e do IEP 3 também do né, de estudo de educação e pesquisas práticas pedagógicas né que trabalharam muito nesse, nesses últimos meses aí para tentar viabilizar todo esse esse processo né, e vão continuar trabalhando né é, o curso é experimental, né? certamente é, ocorreram alguns pequenos problemas aí ao longo do, né, do desenvolvimento, nós vamos estar sempre tentando melhorar né, ao longo da, da execução, né, que é um projeto piloto, está né, passível a, a ter algum, né? é, mas com certeza é, essa união de todos aí, acho que vai contribuir para a gente obter sucesso e os alunos também agora, né, com a colaboração né, de, de todos aí. Né, pois vão... é com um afinco também na, nas disciplinas aí eu acho que a gente vai ter um resultado final muito bom agradeço a todos obrigado com certeza bom da minha parte fica aqui o um agradecimento a todas as equipes né conforme é, dito muito é, pelo Ricardo e pelo próprio Vinícius eu acho que assim são interações diferentes né e assim tem sido uma aprendizagem muito grande para todos nós de novo é um tripartite assim por dizer que é o que nós estamos fazendo que são três instituições trabalhando juntas, tem a gente compartilha demais, hein? Só para dizer para vocês: a gente discute muito e a gente pensa muito em todas as dinâmicas. Então, assim, vamos pensar no seguinte antes de eu me despedir, tá? O seu endereço agora para contato conosco é www.univesp.br. Lá você vai ter as informações. Segunda-feira você vai receber login e senha. Não recebeu o login e senha por algum motivo, porque às vezes vai para o spam. Então dá uma olhadinha na sua caixa de spam e vê se não ficou lá parada a mensagem. Ah, Simone, não estou achando. Não tem problema. Entra no site da Univesp e aí você vai ter lá atendimento. Então você tem dois campos quando você fala de atendimento: um que é para alunos e outro que é para não-alunos. Se você está sem login e senha, você entra como não aluno. Só que isso não implica que você não está matriculado, que você não é aluno. Você só está sem login e senha. Então você vai lá no campo, não aluno, clica e fala com a gente. E eu estarei muito próxima de vocês. Eu acompanho diariamente com a equipe da Univesp, né, com todos os nossos designers. E aí fica um agradecimento enorme para essa equipe que tem trabalhado todos os dias, porque a gente pega o papel, nossa, nossa, nosso objetivo, nossa missão é pegar o papel e transformar ele em digital. E para isso a gente tem uma equipe enorme e eu estou muito presente. Então, assim, verei vocês com certeza em breve mais dentro da nossa plataforma. Então, assim, muito obrigada pela participação. Eu desejo muito boa sorte nesse curso e sucesso para todos nós. Boa noite. Obrigada.